Fala galera, aqui quem fala Vagabos, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E nesse vídeo irei falar aqui das novas skins encontradas dentro dos arquivos do jogo, né? Como toda atualização, o pessoal acaba encontrando algumas paradas dentro dos arquivos do jogo. E na atualização de hoje, do patch 4.4, não foi diferente. Um usuário no Twitter chamado TwoEpicBuds, né, que ele descobre tudo aí dentro dos arquivos do jogo, ele divulgou as novas skins, itens e picaretas e todo o resto, né, manos? Começando aqui pelas skins, já tem duas skins que eu achei muito loucas. A primeira é de uma personagem feminina, que, manos, olha que da hora, ela tem um capuz, tem um estilo muito sombrio, né? Tem umas mangas loucas, eu achei muito da hora essa skin. E tem a versão masculina, entre aspas, digamos assim, dessa skin, que é um personagem masculino, só que, né, ele é meio mutante, não um ser humano. A mulher já é humana, esse aí é mais um mutante. Ele também tem esse capuz muito louco, mas ainda não foi divulgado o nome nem a raridade dessas skins. Mas eu creio que o personagem masculino principalmente seja lendário, né? Porque ele faz o estilo de uma skin lendária, o cara é muito detalhado. Também tem uma skin de um químico, mano. Não é de um químico, ele tem uma máscara de gás ali muito louca. E não sei se você sabe, mas eu fiz um vídeo aí semana passada falando de uma nova granada fedorenta que eles acabaram encontrando dentro dos arquivos do jogo. Essa granada ainda não foi lançada, porém essa skin, mano, combina totalmente com esse novo item aí, que é a granada fedorenta. Talvez eles sejam lançados ao mesmo tempo. E também foi encontrada uma skin aí que seja a possível skin dos desafios do filmaço, né? Que eu falei no vídeo mais cedo. Se você não viu, confira lá, mano. E também foram encontradas novas skins de jogadores de futebol. Sim, manos, o Fortnite está entrando no clima aí da Copa do Mundo. Já colocaram estádio de futebol aí no mapa e agora estão colocando novas skins. Quer dizer, não colocaram ainda, né? Mas foram encontradas dentro dos arquivos do jogo 8 skins aí de jogadores de futebol no total. 4 homens e 4 mulheres, como dá pra ver aí na tela. E atrás dessas skins tem a bandeira de todos os países aí da Copa do Mundo. Tem também alguns países que não estão na Copa, como a Itália e os Estados Unidos, né? Tem a bandeira do Brasil bem destacada ali no canto, né? Lindona, manos. E a novidade é que você não vai comprar diretamente o país que você quer na loja. Por exemplo, ah, eu quero uma skin aí do Brasil, vou comprar aqui do Brasil na loja. Não, você irá comprar somente a sua skin do jogador. Por exemplo, ah, eu quero esse jogador aí do meio ali, né? Esse aí que eu tô colocando na tela. E eu vou comprar ele na loja e no inventário eu vou colocar o país que eu quero usar. Isso é muito bom, porque não é que nem aquela skin do As dos Alpes, onde você compra diretamente o país que você quer. Essa de jogadores você compra só a skin e você muda no inventário. Isso fará com que uma partida tenha uma variedade bem bonita aí das skins de jogadores, né? Você não vai ter, tipo, uma skin somente de uma seleção. Não, você pode colocar a seleção do Brasil, da Alemanha, do Japão, sei lá, o país que você quer, né, mano? Isso eu achei muito bacana. E também tem skins que fazem parte de pacotes separados. A primeira skin, essa aí que vocês estão vendo na tela, faz parte do novo pacote de iniciante, né? Atualmente tem um pacote de iniciante aí que você compra diretamente por dinheiro real na loja, né? E você ganha alguns V-Bucks extras também. E agora o novo pacote de iniciante terá essa nova skin aí que vocês estão vendo na tela, que, né, tem uma roupa toda louca com detalhes em vermelho, um capacetinho, tem uma mochila também, e você ganha também alguns V-Bucks, né? E a outra skin encontrada é exclusiva para o pessoal que tem a PlayStation Plus. Se você tem a PlayStation Plus, você ganhará automaticamente essa skin aí que vocês estão vendo na tela, de um personagem masculino com uma roupa branca, detalhes em azul muito bonito, e também a mochila, né, que é toda branca com alguns detalhes em azul também. O pessoal que tem a PlayStation Plus já ganhou uma skin, né, antigamente, de uma mulherzinha lá com um toquinho azul bem bonito também, e uma Zadelta. E agora terá um novo prêmio, né? Que é esse personagem masculino e também a mochila. Então, se você joga no PS4, fique feliz que você ganhará uma nova skin e uma nova mochila amanhã mesmo, mano, dia 12 de junho, ok? E também foram encontradas novas mochilas, picaretas e asa deltas, beleza? Começando aqui, tem uma asa delta que parece um pterodátilo, né? Meio robótico, sei lá, mas parece pterodátilo, né? Muito engraçadinha até essa asa delta. A segunda asa delta encontrada é uma que tem o símbolo dos vilões, mano. Olha só, é uma asa delta bem detalhada, de metal parece, né? Que dá pra ver que tem o símbolo dos vilões, então algum vilão terá essa asa delta. E também uma asa delta aí que tem o desenho de uma bola em cima, né? Fazendo referência aí a Copa do Mundo. E no lado dela tem alguns detalhes do campo também, do gramado de um campo de futebol bem bonitinho. E a última asa delta encontrada, muito engraçadinha essa asa delta, será tipo um guarda-chuva, né? Você segura apenas com uma mão. Agora vindo aqui para as picaretas, a primeira são algumas vuvuzelas, mano. Sim,
Tem todo o conjunto aí da Copa do Mundo, né? Picaretas, a Delta, várias skins, o pessoal está muito louco. Tem também outra picareta que faz referência aí à Copa do Mundo, que é uma chuteira de ouro aí chutando uma bola de ouro. E outra picareta encontrada aí é uma que parece bem bonita, né? Mas não dá pra ver muito bem. E a última picareta é uma que eu achei muito louca, mano. Tem uma bola de cristal roxa ali no meio. Muito da hora, mano. Essa picareta achei bonita, né? Muito bonita, pra falar a verdade. Vindo aqui agora para as mochilas, tem uma, né, que combina totalmente aí com aquele químico, né, que tem a máscara de gás. A segunda mochila não dá pra ver muito bem na imagem, mas sei lá, parece que tem uma capinha ali. Eu não entendi muito. E a terceira mochila eu também não entendi o que é isso aí. Parece uma cápsula, mas não entendi na real. E a última, né, tem aquela bola de cristal roxa também. Eu acho, né, que essa parada aí da bola de cristal é parte do conjunto daquele mutante azul, né, que eu mostrei no começo do vídeo. E agora falando aqui dos novos emotes, né, das novas danças encontradas. A primeira se chama Soccer Juggling, que será, né, dá pra ver na imagem, o cara vai fazer embaixadinha com a bola, né, também referência aí à Copa do Mundo. Também tem o emote Cry, que o personagem vai chorar, né, obviamente. Tem o cartão vermelho, que não tem muito o que falar sobre isso, né, você apenas irá mostrar o cartão vermelho. Tem o Pop Lock e o T-Rex também, manos. Enfim, esses foram os novos itens encontrados aí dentro dos arquivos do jogo. Vários itens, né? Várias skins e também alguns pacotes, né? Como o pacote iniciante e o pacote exclusivo aí da PlayStation Plus, beleza? Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like e comente aí embaixo o que você achou aí das novas skins encontradas e que irão vir em breve aí no Fortnite Battle Royale, beleza? Já tô ansioso aí pra ver essas skins aí de jogadores de futebol, né, manos? Enfim, se você gostou do vídeo, deixa seu like, não custa nada, me ajuda muito. Então é isso, galera. Aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e eu fui!